Olha só, estamos aqui no vestiário do Campeonato do Coxo de Fora, viu? Eu acho que eu vou entrar, vou invadir, mas antes invadir esse patrimônio aqui. Então, lindinho, vem cá. Me diga você, qual foi o placar? 3-1. Pra quem? Tombador. Vocês ganharam? Ganhou. Ai, muito bem. Quem fez os gols? Vem cá, Estoba, vem cá, chega aí. Ah, olha só, mas eu vou. O artilheiro foi quem? Ai, que morenaço. Então, lindinho, você é diretamente do Tombador. Exatamente. Para o mundo, na verdade. Vem cá, qual posição é a sua? Poxa, lá ele. Tô fora. Você joga de quê? Oxi, Deus é mais. É o quarto zagueiro, é? Não é nada. Olha, olha só, coisa linda. Então, lindinho, você como atleta, né? Como é o nome desse time primeiro? É o Tombador. Tu não sabe nem que time é teu? Lá é. Vou invadir aqui. Ai, ó. Tem um bocado desavudo aqui. Olha só, então, lindinho. Parabenizar vocês, né, por ter metido 3, foi? 3-1. 3-1. Quem foi o artilheiro? Foi esse menino aqui. Esse aqui. Ai, esse Morinás que fez o gol. Ai, meu Deus. Então, lindinho, parabenizar você com o atleta representando o time do Tombador. Obrigado. Eu quero agradecer aí a oportunidade e vamos pra cima. Vem cá, qual a posição é a sua? Lateral esquerda. Lateral esquerdo, você bate de esquerdo. Nada. Então, eu acho que eu vou cair nesse chuveiro. Olha só. Oi, lindinho, tudo bom? Tudo bom. Como é seu nome? Lucas. Luquinhas, você joga qual posição? Sou lateral. Lateral? Esse time só tem lateral, é? Você é o direito? Sou direito. Ai, muito bem, tá direito todo. Gente, olha só, ó que cabelinho. Oi, lindinho, tudo bom? Tudo bem. Você é um treinador? Eu sou o técnico do time. Ah, técnico. E aí, como é que é pra treinar tanto homem? Não, nós tem que... Chegamos até aqui agora, tem que ser campeão agora. Verdade, hoje vocês deram... 3-1. 3-1. Deram de 3-1, viu, Al? Esse é bom pra Davi, é o técnico. E você é o quê? Rapaz, eu sou mais ruim, goleiro. Então você é o homem que pega as bolas. Mas só que hoje eu deixei ele pegar de titular ali, ó. Ele pegou quem no lugar. Foi ele. Eu fiquei só na reserva vendo ele pegar. Se ele não pegar, você vem e pega. Não, porque ele é o titular absoluto. Meu Deus do céu, viu, Al? Olha que homem lindo aí atrás, Al. Esse negão aí é diferenciado. Esse é grande, viu? Esse aqui é o quarto zagueiro. Tudo bom, lindinho? Tudo bem. Parabenizar, né, vocês. Por hoje vocês deram de quanto? Hoje nós ganhamos 3-1. 3-1, né? Vem cá, você fez algum gol? Não, eu sou zagueiro. Ah, você é o zagueiro, você é o que defende. É, justo. Os atacantes vêm, você ataca e defende. Lá ele. Como é seu nome, lindinho? É Jefferson. Jefferson, você é de onde? Sou daqui mesmo, Tombador. Daqui? Do Tombador, né? Ah, vem cá, lá o Tombo é grande, né? Lá é bom. Lá é bom, esse aqui, menino, tudo bom? Tudo bom. Você é o quê? Teimoso. É teimoso, joga de teimoso, né? É. Mas dá pra teimar mesmo, então? É teima de vez em quando. Mas parabenizar vocês do Tombador, né? Representar bem aquela comunidade. E hoje deram de quanto? Lá ele. A gente veio ajudar a equipe aí, a gente é do Canhém. Veio ajudar a equipe. Ah, você é de Canhém, tá só preenchendo o espaço. Isso. O baixinho é de onde? Canhém também, nós só veio só tumultuar e ser campeão aqui hoje. Hoje não. Hoje não, mas... ser campeão aqui dentro. Olha só, a minha torcida é toda sua. Não, dela é dele. Olha só, vou ficando por aqui com as imagens de Augusto Silva, Luísa Tomei para a TV Augusto Gente.